No nosso momento com sabor de coamo de hoje, nós vamos fazer batatas gratinadas. E para fazer as batatas gratinadas, nós vamos utilizar a nossa margarina coamo família e a nossa farinha de trigo coamo tradicional. E além delas, batatas, queijo parmesão, leite, sal e pimenta. Bom, vou começar então, ó, colocando a margarina coamo família para dar uma boa derretida. Eu já tenho aqui as batatas cozidas num ponto firme com um pouco de sal, foram cozidas com um pouco de sal. Só vou cortando ao meio agora, ó, e já vou pondo ali na nossa panela. E agora aqui eu vou dar uma mexida leve nelas, eu quero que elas dourem levemente. Bom, gente, ela já dourou aqui bem levemente, tá? Não é para fritar a batata, ficar acastanhada, é só um dourado leve. Já vou adicionar a farinha, ó. E vou mexer isso aqui muito bem mexido. Dissolveu bem a farinha, é só adicionar o leite e aguardar ferver. Temperar com um pouco de sal e pimenta, pouco sal porque vai queijo, tá? E a pimenta é o seu gosto. Mexer bem e vamos passar já para a forma refratária. Ó, gente, essa cremosidade aqui, ó, é o amido da batata com a margarina e a farinha. Então a gente tem isso aqui extremamente cremoso. Queijo ralado. Isso aqui vai pro forno agora para gratinar. Deixa o forno bem aquecida. Olha só que maravilha, hã? A receita é de encher a boca d'água. É momento com sabor de coamo.